Alô, galera da Engenharia Clínica, estamos de volta para divulgar finalmente a publicação do edital para o processo seletivo simplificado para as vagas temporárias para o cargo de engenheiro clínico na rede EBSERH. O edital foi publicado dia 31, ontem, no finalzinho do dia, e as inscrições já começam de hoje, dia 1º até o dia 6 de abril. As inscrições podem ser feitas através do site da rede EBSERH. E também você pode verificar no edital os detalhes de distribuição das vagas, qual é o critério de aceitação para pontuação na seleção, o critério envolvendo experiência, o tempo de experiência do candidato, conforme o tempo que ele tiver de experiência, vai haver uma determinada pontuação, e também a formação, a pós-graduação, se tem doutorado, mestrado, especialização, e além dos requisitos necessários da graduação em engenharia biomédica ou a pós-graduação em engenharia clínica. Então, o edital já está disponível, dá uma olhada, se inscreve, preste atenção nos requisitos lá, que essa seleção vai ser bastante concorrida. Fique atento, prazo até o dia 6 de abril, próxima segunda-feira. Então, vai lá, verifica com atenção e se inscreve para vir participar, trabalhar na rede EBSERH. Obrigado pelo seu tempo, pela sua atenção. Um abraço.